Deus está aqui, viu? Deus veio aqui ouvir o teu clamor, viu? O teu choro. Ninguém vai te parar não, viu? Só Deus sabe o que você tem passado por esses dias. Mas você não vai parar. Você não vai parar. O seu barco vai balançar, mas não vai cair. Por esses dias eu estava dentro do meu... Eu tenho um cantinho que eu oro na minha casa. E eu abri a Bíblia. Toda vez que eu vou fazer uma música, eu abro a Bíblia e quero cantar o que está escrito na Bíblia. E eu ali abri em Mateus capítulo 8 e estava dizendo que sobre a história de um leproso que teve a notícia do sacerdote que ele estava doente, era para ele se despedir da família e direto para o Vale dos Leprosos. Deu uma capa, deu um sino para ele e ele foi embora para o Vale dos Leprosos para morrer ali. Só que eu li um pouquinho antes para entender aquela história. E no capítulo 5 diz que Jesus estava pregando o sermão da montanha. E estava dizendo: bem-aventurados são aqueles que creem. Bem-aventurados são os mansos e humildes de coração. Bem-aventurados são aqueles que estão entendendo o que eu quero. O problema é que lá no monte onde todo mundo podia ir, ninguém queria Jesus de verdade. Mas tinha alguém no vale sofrendo, chorando, que tudo que ele queria era uma resposta. E Jesus começou a bradar no vale, lá no monte. E eu aprendi na escola que todo monte embaixo tem um vale. Ele clamava lá e o leproso lá embaixo adorava. Só existe uma maneira de você fazer Jesus descer aqui. Diga qual, pastor? Diga qual, pastor? A única maneira de você fazer Jesus descer aqui é você quebrando o seu coração e movendo o coração de Deus. E Deus me deu uma canção há 3 semanas atrás, mais ou menos. E eu preciso compartilhar com você. Posso? Fecha teus olhos. E olha Jesus entrando aqui. Não tem mais jeito pra você. Pegue as suas coisas, vá embora. Pegue essa capa e o sino e vá embora daqui. O seu diagnóstico é de lepra e não tem cura. E se despeça de sua família e vá embora. Ao vale dos leprosos ele foi, atormentado e sem respostas ele foi. E com tanto medo de morrer, e com muito medo de morrer. Mas um pouco acima estava alguém pregando, um pouco acima o sermão do monte. Um pouco acima é de onde vem o milagre. Mas um pouco acima estava alguém pregando. Um pouco acima o sermão do monte. Um pouco acima é de onde vem o milagre. O milagre vai descer. Jesus vai descer pra curar. Jesus vai chegar pra resolver. Jesus está descendo porque aí tem jeito. Ainda tem jeito pra você. Jesus vai descer pra curar. Jesus vai chegar pra resolver. Ainda uma chance de cantar. E uma nova história ele vai te dar. Ele vai dar pra você. Tem nova história chegando aí. Tem novo tempo pra você. Não vão parar você aqui agora. Porque enquanto você clama e adora, igreja, enquanto você chora, enquanto você sente, enquanto você tá na presença, ele tá descendo, fazendo milagre. Escute aí, ó. Mas um pouco acima estava alguém pregando. Um pouco acima o sermão do monte. Um pouco acima é de onde vem o milagre. É. E Jesus desceu e me tocou. Ele desceu e me curou. Não se importou com minhas feridas. Não se importou quem eu sou. Não se importou com nada, não.
Ele desceu e me tocou, e me curou, e me curou. Vai te curar. Jesus vai descer pra curar. Jesus vai chegar pra resolver. Ainda uma chance de cantar e uma nova história Ele vai te dar. Jesus vai descer pra curar. Jesus vai chegar pra resolver. Jesus está descendo porque aí tem jeito. Ainda tem jeito pra você, escute. Pra você. Pra você. Sabe quem está descendo? Yeshua, diga. Yeshua, levante as mãos. Yeshua, tá descendo aqui, ó. E santo, o Todo-Poderoso. Yeshua, Yeshua, santo, o Todo-Poderoso. A sua glória enche este lugar. A sua glória toma conta de tudo. A sua presença vale mais do que a vida. E ela toma este lugar. A sua glória enche este lugar. A sua glória toma conta de tudo. A sua presença está aqui. Manifesta em nós. Toma este lugar, Senhor. E faz grande milagre. Levante as mãos que vamos cantar. Jesus vai descer pra curar. Jesus vai chegar pra resolver. Jesus está descendo porque aí tem jeito. Ainda tem jeito pra você. Jesus vai descer pra curar. Jesus vai chegar pra resolver. Ainda uma chance de cantar e uma nova história Ele vai te dar. Ele vai dar pra você. Quantos estão recebendo isso? Ele está descendo, viu? Ele está descendo. Eu não sei qual milagre você precisa, mas Ele já desceu aqui e está começando a mexer. Enquanto você ora, você está movendo os céus. Enquanto, ah, pastor, mas eu estou orando, não está acontecendo nada. Não, o céu está em movimento pela tua causa. Ah, eu estou dizendo, você não está entendendo. Enquanto você clama, enquanto você ora, o céu está em movimento pela tua causa. Olha Jesus aí. Olha Ele falando com você. Olha Ele aí descendo aqui. Eu não sei se o seu problema era uma resposta, mas olha Ele descendo com a resposta que você precisa. Entenda o milagre que Deus quer fazer na tua vida nesta noite. O milagre parece estar longe no meio da circunstância, mas ele está bem pertinho. O problema é que a gente não clama do jeito que tem que clamar. Mas hoje o céu está em movimento pela tua causa. Se tem adorador da glória, se tem adorador, diga aleluia. Se tem adorador, expresse a sua adoração, porque ele está descendo aqui, movendo tudo do lugar por causa de você que tem coração. Ele está descendo. Nós profetizamos na tua vida, neste lugar, que ele já desceu e já tirou os empecilhos, e ele está abrindo o mar agora para você passar. Quem recebe essa palavra, aplauda o nome do Senhor Jesus.